Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga teman-teman semua dalam keadaan sehat selalu dan tidak kurang satu buah pun. Walaupun saat ini kita masih tetap dalam kondisi pandemi COVID-19 dan kita tetap menjaga protokol kesehatan, memakai masker, jauhi kerumunan, dan jaga kesehatan. Sobat Planters, pada kesempatan kali ini kita akan update informasi tentang suka dan dukanya pengembangan perkebunan kelapa sawit di Brazil, khususnya di wilayah Thailandia. Dimulai dari penggundulan hutan Amazon, terjadinya korupsi serta kekecewaan masyarakat terhadap perusahaan pengembangan industri sawit di sana. Baik, untuk link aslinya kita sertakan pada deskripsi di channel ini. Dan sebagai informasi tambahan kepada para planters, di Thailandia adalah sebuah munisipalitas di negara bagian Para di wilayah utara Brazil. Oke sobat planters, semoga informasi ini bermanfaat. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Esta é a história de um sumidouro de dinheiro público na Amazônia, que consumiu algumas centenas de milhões de reais dos cofres da Petrobras. Estamos no norte do Pará, em plena Amazônia brasileira, mas a imensidão verde que se vê por aqui não é a floresta nativa, e sim grandes plantações de palma. Planta nativa da África, a palma, ou dendê, encontrou nessa região condições propícias para se desenvolver. Calor, chuva abundante e muitos dias de sol. São 207 mil hectares no total, concentrados nos municípios de Moju, Tailândia e Tomé-Açu. Os primeiros plantios de palma na região datam dos anos 80, mas foi neste século que a planta se disseminou pelo território paraense para atender à indústria de alimentos e de cosméticos. A palma começa a dar os primeiros frutos aos 3 anos de idade e atinge o auge da produção aos 7, quando os cachos pesam 35 quilos em média. O dendê mudou a rota de desmatamento e de grilagem de terras que marca a história dessa região da Amazônia. Até 2008, a base da economia de Tailândia era a indústria da madeira. Naquele ano, a Operação Arco de Fogo, do Ibama e da Polícia Federal, cercou a cidade e fechou dezenas de madeireiras e carvoarias ilegais. Desde então, o município tem buscado diversificar suas fontes de renda por meio da palma e da soja. Hoje o dendê ocupa a segunda maior extensão de terras de Tailândia, atrás apenas da pecuária, e gera 3 mil empregos diretos. O dendê tem uma importância muito grande na economia municipal, primeiro pela geração de emprego, uma atividade que agrega muito, muito, a atividade gera muito emprego, né? E também pelo lado econômico. A gente tem aí uma diversidade boa na geração de emprego e também na economia. Apesar do aparente controle do desmatamento ilegal, Tailândia não conseguiu se livrar do passado de pobreza e violência. Com pouco mais de 100 mil habitantes, a cidade registra proporcionalmente 2 vezes mais homicídios do que a média nacional. Menos de 6% das casas estão ligadas à rede de esgoto. Água da pia e resto de alimentos se acumulam pelas sarjetas, o que atrai revoadas de urubus nas ruas. Capacete é item raro entre os motociclistas, que transportam de tudo. Em 2011, a Petrobras decidiu investir no dendê em Tailândia. Em parceria com a Galp, petrolífera portuguesa, a estatal brasileira fundou a Belém Bioenergia Brasil, ou BBB, para plantar e processar palmas na região. O óleo seria exportado para Portugal, onde seria transformado em biodiesel. A promessa de novos empregos e de parcerias com pequenos e médios produtores animou a população de Tailândia. Foram plantados 41 mil hectares de dendê. Mas, 9 anos depois, a BBB coleciona problemas e decepções, principalmente com os agricultores familiares. Deficiências na assistência técnica e a falta de reajuste no preço dos cachos da palma levaram muitos desses produtores a amargar dívidas.
Há muitos parceiros que abandonaram, que estão insatisfeitos, principalmente devido ao preço, né? O preço hoje praticado, ele, para a agricultura familiar, ele é inviável. Francisco Batista da Silva é um dos 115 agricultores familiares de Tailândia associados à Belém Bioenergia. Em 2012, ele e o filho assinaram parceria com a empresa e plantaram 20 hectares de palma no povoado de Nova Paz. Hoje, ele recebe da BBB R$ 210,00 em média pela tonelada de cacho colhido, menos do que pagaria a concorrência, segundo ele. A BBB, desde o início, ela teve várias falhas com nós, né? De preço e a questão de cultura, pesquisa. No começo, tudo era uma maravilha, depois foi relaxando, depois de muita pressão foi que ela melhorou um pouquinho, mas não chegou o que a gente queria, porque era o preço do fruto. Mexer com a cultura e viver na mesma situação que vivia com as outras, né? A gente quer plantar uma cultura para mudar, para viver na mesma, não tem, né? Não tem como. Em 2015, as palmas da Belém Bioenergia começaram a produzir os primeiros cachos. Mas a Petrobras, em forte crise econômica e envolvida em denúncias de corrupção, desistiu de construir fábricas para processar o dendê. A empresa passou então a vender os cachos frescos para que outras empresas de menor porte da região processassem os frutos. O beneficiamento do dendê é simples. Em um primeiro momento, o fruto é separado dos cachos e moído. Daí sai o óleo de palma, produto muito utilizado na produção de alimentos como chocolate, sorvete e margarina. O processo não para por aí. No miolo do fruto há uma pequena amêndoa esbranquiçada, que é moída separadamente para extração do óleo de palmiste, matéria-prima para a fabricação de shampoos, cremes e sabonetes. O beneficiamento agrega muito valor ao dendê. Enquanto o cacho fresco é vendido a R$ 300 a tonelada, a mesma quantidade do óleo de palma vale R$ 2.500 e a de palmiste R$ 3.000. Mercado não falta, já que o Brasil consome mais do que produz e precisa importar a diferença, principalmente da Indonésia e Malásia, maiores produtores mundiais. A falta de processamento do dendê levou a Belém Bioenergia a enfrentar sucessivos rombos financeiros. O déficit, que era de R$ 8 milhões de reais em 2011, cresceu para R$ 366 milhões em 2016. A BBB torna-se um sumidouro de dinheiro público. Em Tailândia, grandes e médios produtores reclamam dos baixos valores pagos pela BBB para arrendar as terras. Nas contas de um deles, os produtores receberiam o dobro se tivessem arrendado as propriedades para o plantio de soja. O pior negócio que eu fiz na minha vida foi alugar terra para a Petrobras, como eu disse, e passaram para a BBB. Nunca fui incomodado tanto assim como sou. Eu não conheço nenhum dos parceiros que assim alugaram terra para eles, que estão satisfeitos. Se existe um, não conheci esse. Em agosto de 2019, já no governo Bolsonaro, a Petrobras decide abandonar o negócio, vendendo sua parte na Belém Bioenergia por menos de R$ 25 milhões, de reais, valor irrisório se comparado ao que estatal já havia investido na empresa. Agora nas mãos da Galp e do Banco Opportunity, que ingressou no negócio em 2017, a BBB possui duas fábricas de óleo de palma e projeta lucros pela primeira vez em sua história. Prejuízo milionário para os cofres públicos, lucro para a iniciativa privada.